Conhecemos a exclusão ainda na creche. Alguns pais tiravam seus filhos de perto quando meu filho se aproximava, porque tinham medo que ele fosse bater ou puxar os cabelos quando ele só queria brincar. Uma vez a professora tirou uma coleguinha da sala também. Sabe por quê? Meu filho estava indo na direção dela, queria ver o brinquedo que ela estava brincando. Na hora que eu entrego ele na escola, as assistentes que ficam com as crianças no pátio ficam muito ansiosas, loucas que a professora chegue, para não ter que ficar sozinhas com ele. Achei que seríamos acolhidos, não fomos. E se fosse o seu filho?